BR-410, os trechos aqui tem umas subidas, umas bem puxado mesmo, fica uma fila, mas a estrada tá boa. É assim, dentro da característica, é simples, pista simples, não tem acostamento, mas o asfalto tá super liso, a sinalização tá boa, tanto vertical quanto horizontal, não tem olho de gato, então para passar a noite, o jogo é um pouco mais, tem que ter um pouco mais de cuidado, mas temos de asfalto, tá ótimo. Não sei se é algum tipo de reforma aqui recente. E é importante porque, como tem os trechos lentos, tem que ultrapassar. E aí, se a pista está boa, você não tem que se preocupar com um buraco ou é um item a menos. Termina aqui o nosso percurso pela BR-410. A estrada está muito boa dentro da característica dela, de pista simples, sem acostamento. Tem a cidade aqui de Ribeira do Pombal, fica bem no começo dela, então tem umas lombadas, mas fora isso você passa muito tranquilo, fácil, a gente pegou até uma chuvinha ali, o asfalto está bom.